boa noite, bem-vindos, bem-vindas, meus amores. São exatamente 20 horas em ponto, pelo menos aqui no meu celular. São exatamente 20 horas aí. E vamos dar início à nossa live, à nossa aula, ao nosso evento gratuito. Desse trabalho lindo que eu preparei para vocês, com muito amor envolvido, com muita dedicação aqui, técnica incrível, para você deixar a pintura dessa lindeza pura, brilhante, envolvente, saindo do pano, porque sim, nós pintamos em tecido, nós fazemos arte em tecido, a gente transborda amor, a gente transborda cor, a gente transborda alegria, e é isso que eu quero transbordar para vocês, meus amores, no dia de hoje, 23/10, onde a gente inicia aí as nossas lives, tá? De um tema lindo, de um tema vendável. É pintar, é vender, é pintar, é se alegrar. É pintar e é presentear com muita, mas muita alegria e beleza. Porque aqui tem brilho. Aqui tem olhar meigo, tem sorriso largo, tem abraço que envolve, tem amor, tem paisagem, tem neve, tem estrela, tem tudo aqui que você pode levar do melhor e do melhor bem legal para aquela pessoa que tá esperando e que é vocês. Cada um de vocês que estão aqui, eu tenho uma imensa alegria de receber vocês e gratidão. Não consegui ver aqui nada, tô vendo bastante boa noite. E meus amores, para quem não me conhece, muita gente nova entrando. Eu sou Paty Buoso, artesã e professora. Professora de pintura em tecido, é isso mesmo. Hoje eu falo assim, de coração aberto, de boca cheia, porque eu tenho uma legião aí de alunas maravilhosas que eu estou acompanhando a evolução e me sentindo totalmente e especialmente realizada. É muita, mas muita satisfação de estar realizando um trabalho tão eficiente e tão gostoso aí com os meus amores. E agora, tendo a oportunidade de receber mais amores ainda, não é, gente? Então, sejam bem-vindos, tá? Eu amo muito tudo isso também. Bom, nós temos aqui a minha equipe, tá? Que está aí ajudando a responder as dúvidas. É, eu quero já agradecer o carinho imenso aí, tá? De vários, eu tô vendo aqui algumas coisas. Eu queria fazer aula presencial, mas será que fica em qualquer lugar? Jundiaí, meu amor, entre São Paulo e Campinas. Isso, Maria Longe, que saudade! Fica ligadinha aí, meu amor. Aqui a Denise, olha, tá dando boa noite pra todas. Fala uma região de onde vocês são, qual a cidade e qual estado. Já tô vendo aqui várias alunas online aqui. A Paty, a Gisele, a Ana, tem várias. Porque também a gente tem os cursos, né? As videoaulas avulsas também. Oi, Josi, tudo bem? Boa noite. A Josi, a minha secretária já tá aí? Já, tá aqui,
as novas amigas chegam todas. Agora sim, Vitória, Patrícia, tá. Cícera, meu anjo. Karina, Karine chegou, vamos lá, boa noite, quem tá mais aí? Já tô vendo Rosa, um monte de coração, São Bernardo do Campo, perto, nossa, Itabuna, Bahia, São Paulo, Minas Gerais, Rio Preto, São Paulo, Rio de Janeiro, Araraquara, São Paulo. Ai, gente, dá uma olhada nas minhas roupas, tá, gente? Viradouro. Peguei o risco. Quando eu sair dessa cama, eu vou pintar. Isso mesmo, Josi. Logo você vai sair, se Deus quiser. Santa Catarina, nós já temos. Região Sul, Região Sudeste, Rio de Janeiro, Minas Gerais. Tem Brasília? Tem Goiás? Tem Belém do Pará? Wanda, você tá aí? Lá do Pará. Porto Alegre. Vamos pra Disney comigo aí, gente. Vamos com... Meu Deus, agora que eu vi o zoiarada aqui. 327 zóio. Vamos compartilhar essa live, gente, porque a gente tem um número pra chegar aí e surpresa pra vocês. Vamos lá, meus amores, põe no aviãozinho, compartilhem com as amigas no direct, com as amigas, com as colegas de aula, com a prof, com a amiga da Mega, que vai pra Mega, da excursão, a professora, Foz do Iguaçu, olha lá. Pra gente alcançar bastante amores aí, vamos dar início. Bom, agora eu vou me achegar aqui na didática disso tudo, tá? Como que a gente vai começar? Não vou conseguir agora olhar os comentários, mas a Karine já tá aí, a Josi tá aí. Tem várias alunas minhas aí que podem estar respondendo. Primeira coisa. Por favor, aqui, ó. Isso aqui eu passei, tá em PDF nas comunidades. Quem quiser tirar um print para ficar mais fácil, já estamos aqui falando das cores que vocês podem substituir se vocês não tiverem essas cores no projeto. Hoje nós iremos começar com o fundo do projeto, tá bom? Vamos começar pelo fundo. Posso pintar o casalzinho e depois fazer o fundo? Pode, que foi assim que tá na minha aula, tá? Lá no curso, eu complementei com essa daqui. Porque no curso tem ele de corpo inteiro e ela de corpo inteiro, com mais uma opção de ambiente. E completei com esse aqui, tá? E eu fiz no... Eu fiz o fundo depois. E agora aqui, ao vivo, nós vamos fazer o fundo antes. O que que a gente tem? Já temos o risco que está nas comunidades em dois tamanhos. No tamanho A4 ou no tamanho A3. Que são as duas folhas A4 que vocês vão unir aí. E deixar o risco. Olha, amores, eu coloquei... Por enquanto, eu coloquei o celular de assim. Depois eu vou mudar ele a hora que eu for fazer o rostinho aqui, tá? Pra vocês verem aqui... Tudinho como que a gente vai fazer. Eu quero que pegue toda essa parte aqui. Porque eu quero fazer o fundo. Vocês vão unir, né? Olha. O nosso risco vai ficar desse tamanho, ó. No tamanho original do tecido. Meu pano, ele tem 48,5, 49, mais ou menos, e meio aqui de largura, tá? Então, sobre risco, carbono, já falamos que precisa do carbono para transferir o risco. Carbono, eu uso esse Grampline, é um carbono grafite, tá?
Vende em papelaria. Vamos aqui o risco. Eu coloquei dois dedinhos mais ou menos da bainha, centralizando. Aqui no risco, nós temos aqui, olha, essa marcaçãozinha aqui, tá vendo, ó? Esse traço aqui é para que você coloque bem em cima da fita crepe, para ele ficar justinho e certinho aqui, tá? Certo? E olha lá, eu esquecendo aqui um tracinho. Tá vendo? Esqueci um dedinho aqui. Pronto. Agora sim. Que mais? Que mais? Aí a gente vai, mais ou menos, a gente vai tirar aqui 21 centímetros, tá? De altura. Pra gente isolar com a fita crepe. Tá? Você pode pegar também 21 centímetros com a canetinha mágica, riscar, certo? Para isolar, porque essa canetinha ela sai com o ferro, passando ferro. Aí, olha, eu venho aqui me guiando mais ou menos na trama, tá vendo? E também assim, falei 21, né? Aí eu venho aqui para ser dos lados iguais. Olha aqui, 21, então vou ter que descer um pouquinho a minha fita crepe aqui. Pronto. Então, eu vou isolar aqui um fundo de 21 centímetros. Boa noite, meus amores! Essa aula vai ficar gravada 48 horas, tá? O pano, aquele saco bowl, eu trabalho com pano de copa premium Ibirapuera têxtil. A trama dele é bem lisinha. Já chegamos aos 400! Zoinho, gente! Tá chegando no número que a gente precisa. E vamos lá, vamos compartilhar aí, gente! Isolando aqui o nosso barrado. Tomando uma água que já me deu sede. Vamos ter aqui um, já falei, né? Risco, carbono, fita crepe, transferência. Vamos pegar aqui um pratinho, tá? Pra gente poder diluir tinta. Eu gosto de ter um papel rascunho para tirar excesso de tinta. Vou pegar aqui o meu godezinho para eu colocar a tampinha da tinta aqui. Eu vou usar lavanda. Paty, é no Instagram ou no YouTube? É aqui no Instagram. Depois a equipe vai colocar a live no YouTube, tá? A Josi tá respondendo. Vamos pegar lavanda primeiramente. E o que que a gente vai fazer? Nós vamos fazer por partes, porque eu preciso umedecer aqui, tá? Então, eu vou pegar um pituá. Eu vou pegar o pituá 462, número 6, da Condor. E vocês podem estar pegando aí o pituá que vocês tiverem aí. Mas eu aconselho um número 4, um número 6, tá? Mais ou menos. Aqui, eu vou colocar uma pocinha de diluente no meu pratinho. Descartável, de isoporzinho aqui, tá? Esse pincel aqui, ele tá seco, não hidratei. Eu tô indo direto nesse diluente aqui. Ou eu posso ir na água e hidratar ele na água, tá? Por isso que eu nem coloquei o diluente no guia de cores também.
Quem não tiver o diluente pode hidratar o pincelzinho na água. Vamos falando isso, de onde vocês estão falando. Essa live é aqui no Instagram, meus amores. Depois a equipe coloca a live no YouTube, tá? Eu tirei o excesso aqui no paninho, limpei meu pincelzinho aqui. Vou pegar lavanda, vou tirar o excesso no meu papel descartável. O meu pituá, ele tá hidratado, tá? Ó, vou tirar o excesso. A imagem tá boa, o som tá legal. Bahia, Minas Gerais, Nova Iguaçu, Espírito Santo, Paraná. Hoje na minha aula presencial fiquei encantada de ver essa turma inteira pintando da Pathy. Difícil escolher, lindos. Quem adquiriu o curso vai se encantar. Eu mostrei todo, né? Todos os trabalhos para elas. Elas ficaram, e a turma de segunda não tinha visto ainda. Vamos aplicar, inclusive aqui na bainha, ó, esse lavanda. Sempre tira o excesso no papel descartável. Não invadam aí o risco, tá? Vou pegar até a tinta daqui. Vou chegar com essa cor aqui, mais ou menos, aqui no cotovelo da Minnie. A imagem tá legal, meus amores? Tá tudo bem? Eu tenho 3 cursos da Pathy, esse vai ser o 4º. E ainda vou fazer aula presencial. Linda, meu amor! Oi, Tati, aluna da Érica Silva, que graça, adoro! Bem-vinda, meu amor! Lafayette! Aí, olha, perto do risco aqui, a gente vem com um pincelzinho, pode ser de cabo amarelo, tá? Ou um pincel da... Vou falando aqui pra vocês de pincéis, tá bom? E eu vou terminar de preencher esse fundo, ó. Bem próximo ao risco aqui, tá? Logo que eu terminei aqui... Que agora sim, meu pincel tá começando a ficar do jeitinho que eu gosto, bem hidratadinho. Aqui próximo à orelhinha também. Tá? Eu vou entrar com o azul ardósia. Tá? Lembrando que a gente já tem aí as cores que substituem, tá? Oi, Miriam, jura? Espero que você goste, que atinja suas expectativas. Eu consigo ver só as últimas mensagens aqui, mas tem pessoas todos vendo aí respondendo, tá? Pernambuco! Gente, estamos chegando! 450! Coloquei um pouquinho mais aqui de... diluente, tá? Vou tirar aqui o excesso também. Vou pegar o azul ardósia. Tiro o excesso no papel descartável. E aplica em dando esse nuance aqui, ó, deixando bem essa transição de cores até terminar.
terminar em nada. Eu tenho que fazer este degradê. Não posso deixar aparecer aqui, ó. Tá vendo? Então, eu tenho que dar esse degradê. E como que eu dou esse degradê? Isso aqui tem que estar molhado, tá? Eu entro com esse tom aqui. Vou em movimentos circulares. Eu pressiono. E vou dando a transição de cores, tá? Quando eu estiver próximo ao risco, aí eu venho com a ajuda desse pincel. Pra eu não invadir, ó. Aqui, olha, eu invadi um pouquinho no dedinho dele, tá vendo? Mas depois aqui eu vou passar o branquinho e vai disfarçar bem. Olha, e aqui também eu levo só a sujeirinha, ó. Tá? Eu já vou aproveitar e já vou dar aqui, ó. Com esse pincel mesmo. Agora, eu termino aplicando aqui na fita crepe. Gente, olha, aqui nessa bainha tem que pressionar bem pra a tinta entrar bem na trama. Tecido de trama bem fechada com goma, como esse que eu estou usando, da Ibirapuera Têxtil, é muito mais fácil de aplicar a tinta, de dar uma transição de cores, tá? E a apresentação do trabalho fica melhor. Porém, nós temos outros panos também que são bons para pintar. Como, por exemplo, que a turma me pergunta bastante, que é o tecido Santa Margarida SM08. Ou SM8, agora eu não lembro se é 08 ou se é 8. Tá? Então, assim, tecido que eu indico para ter uma pintura bem profissional, fácil de fazer, para você aí ter um trabalho bem apresentável e também minimizar tempo, né, gente? Porque, pensa, um pano muito rústico, imagine fazer uma transição de cores num pano muito rústico, né? Aí, amores, vamos deixar aqui desse jeitinho. Aqui, olha, tem um pedacinho. Aí eu já vou preencher aqui com o azul ardósia. Tá? Outra coisa também que deixa o trabalho bem apresentável é a combinação, né? A harmonização do barrado, ou de um crochêzinho, ou de uma pintura de barrado. Harmonizar com a pintura também deixa uma visão bem bacana. Eu não lavo o tecido, tá? Olha, aqui tem uma partinha. Vou colocar um pouquinho de lavanda aqui, porque tá na parte de cima, onde tá mais o lavanda, tá? Aqui também. Então, eu vou chegar um pouquinho mais aqui com lavanda, olha, que eu vou fazendo degradê, tá? E aí, eu venho... Esse pincel é o 456, número 10, número 12 ou 10, podado, porque já apagou, da Condor, tá? Olha, venho dando esse degradê. E agora, a gente vai partir pra esse lado. Primeira vez a live. Fica salva? Vai ficar salva 48 horas. Queria saber se a Paty tem estêncil do Mickey. Tenho sim, meu amor. Tenho estêncil do Mickey, sim. Agora, o que que eu vou fazer, ó? Tá? Vou lavar o meu pincel aqui no tanquinho.
lavo. Mostrar pra vocês. Vou até vir mais pra cá, que agora eu vou vir desse lado. Quando eu falar, lava o pincel. Por isso que eu gosto de ter, eu não vou tirar aqui que eu tô com os pincéis aqui que eu vou usar. Eu gosto de ter o tanquinho de pincel, porque eu vou lavo aqui, eu enxago aqui e aqui eu deixo uma aguinha limpa. Quem não tem tanquinho, pega dois copos de água. Lavo o pincel. Tem muita gente nova aí, gente! Eu preciso falar tudo, tá bom? Eu preciso dizer tudo, então vamos lá! Os meus amores que me acompanham sabem de todo esse passo. Mas é sempre bom a gente falar, a gente compartilhar, né, meus amores? Vou enxaguar, vou apertar aqui e vou enxugar o meu pincel, tá? A Simone tá dizendo que o fundo ao vivo é mais lindo. Sim, gente, é maravilhoso. Dá uma vista aí. Quem já viu ao vivo aí, fala, amores. Fala, olha lá, Mato Grosso do Sul. Gratidão. É a minha palavra do coração. Eu tenho tranquilo sem saber até o alfabeto. É isso aí. Enquanto eu vou pintando aqui desse outro lado, o fundo, tá? Agora eu nem vou pegar o diluente, porque o meu pincel já chegou na onde eu queria. Eu quero falar pra vocês que como tem muita gente nova aí, muitas seguidores entrou nesse final de semana e a gente também observou que tem muita gente, muitas iniciantes na pintura em tecido. Olha, eu vou chegar mais ou menos aqui com o lavanda desse outro lado. Tá? Chegar aqui. Eu quero falar assim pra vocês, amores, que vocês estão numa era pra aprender a pintar sensacional. Vocês estão tendo a oportunidade de se adiantar aí para aprender, para ter conhecimento, para ter material. Coisas que eu levei aí mais digo para vocês, mais de 15 anos. Vocês conseguirão, com toda essa tecnologia de hoje que a gente tem, toda a oportunidade que vocês têm hoje em mãos com a internet, vocês vão economizar um tempo lascado aí para obter conhecimento e realizar uma pintura maravilhosa. Porque a pintura, ela nada mais é que praticar com a técnica certa. E pra gente, e por exemplo, eu que comecei a pintar em 1999 ou em 98. Eu tô repetindo o processo daqui, tá? E tô contando um pouquinho da minha história, porque tem muita gente nova aí. E nós estamos quase chegando, gente, no número que é necessário pra gente ter aí coisas legais que a minha equipe tá preparando. Nós temos ainda mais amanhã de live e depois de amanhã. Agora eu estou entrando com azul ardósia. E falando para vocês que na época que eu fui para aprender a pintar, gente, era aula ali presencial com a professora e a gente tinha que se basear no quê? Em revistas. Inclusive, esses dias entrou uma querida aqui falando, nossa, faz 20 anos que eu pintava e vendo aqui a sua pintura eu me despertei. Será que eu consigo pintar? Porque antes eu me baseava em revistas, que era tudo explicadinho.
Eu conto ou vocês contam, amores? Que agora, como que é agora? Agora a gente tem as videoaulas. As videoaulas. Meu Deus, as videoaulas com... Desse jeitinho aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Uma imagem maravilhosa. Uma didática totalmente explicativa no sentido de vocês entenderem o que vocês têm que fazer. E aí é o quê? É sentar e fazer. E para isso, é claro, a gente tem todo o nosso dia a dia, né? Eu, por exemplo, tinha acabado de ser mãe, era dona de casa, deixei uma carreira, uma vida, porque fui querer mudar, né? Eu era bancária, trabalhei em multinacional, fui trabalhar de peru escolar, engravidei, fiquei do lar, cuidando do meu filho, cuidando dos afazeres da casa. E descobri a pintura nessa minha nova vida. E dali, gente, nunca mais eu parei. Eu me apaixonei de corpo e alma pela pintura. Eu falo de corpo e alma porque eu passava horas que eu podia, que eu conseguia pintando, me distraía. E assim, foi uma paixão à primeira vista. E fui me dedicando, né? E olha quanto tempo foi. Se eu falar pra vocês que a minha pintura, ela teve um salto, faz aí em 2014 pra cá, mais ou menos, né? Então foram bastante anos aí praticando, estudando. Se eu tivesse tudo isso na minha mão antes, ai Deus, teria economizado aí uns bons anos, né? Com essa toda essa tecnologia aí da gente. Vamos pegar agora aqui a azul ardósia novamente. E terminar de envolver aqui o nosso risco. E aqui, ó, também tem... Eu não vi aqui os comentários. Tá tudo bem, meus amores? E além das aulas super bem explicadas, temos todo o suporte da Paty. Exatamente. E o meu, né? Tudo. Pintei revista e fiz muito crochê com revistas, né? Hoje, o que que a gente tem? A gente tem tudo mais online, né? Eu tenho revistas que eu fiz. Esses dias a minha aluna trouxe aí revista, que eu saí em revista. E aí as portas... E aí eu fui tendo oportunidades... E eu fui abraçando as oportunidades, confiando em mim, confiando no meu trabalho, né? Pedindo apoio aí, estudando. E as oportunidades vindo e eu caindo de cabeça, corajosa. Bem corajosa, gente. Que isso também eu falo pra vocês. Faz muita diferença a gente ter coragem para a gente também poder estar fazendo as coisas que a gente deseja, né? E nesse tempo, até eu tive, olha só, aí um convite, uma oportunidade para montar uma linha de stencil com a minha marca, a minha logomarca. A minha logomarca também, ela é registrada no INPI, tudo bonitinho, certinho, empresa, né? Então eu acabei também me transformando aí numa empreendedora. E o que que é empreendedora,
né? A empreendedora é aquela que tira a ideia ali do papel e realiza, né? E foi o que eu fiz aí, montando assim também essa coleção de stencil que eu tô usando aqui nesse fundo. E o stencil, gente, ele veio com tudo mesmo. Ele agrega na pintura, ele valoriza, ele é a minha coleção de stencil na pintura em tecido para os meus projetos, para a minha didática. Ele é um facilitador. Por que que a gente fala que ele é um facilitador? Olha só. Aqui, isso aqui é para vida. É um investimento que não estraga, tá? Você adquiriu isso, você monta a sua pasta e você vai ter aí, você vai fazer muitas coisas com o mesmo modelo. Então aqui, olha, eu inclusive escolhi essa árvore por causa da turma do curso do Natal, que elas muitas adquiriram e eu falei, eu já vou aproveitar e fazer com que elas tenham aí, certo? Eu tenho 35 anos que trabalho com pintura, mas só 8 anos atrás que melhorei minha pintura com as videoaulas e dicas que fizeram a diferença. Ainda tenho muito a aprender. Tá vendo? Exatamente sobre isso que eu falo, que a Jane tá falando, gente. A gente consegue adiantar aí anos-luz com essa tecnologia, com essas videoaulas aí. A pegada é, nossa, é precisa. E é praticar. As minhas alunas aí, oi Neide, meu amor, do meu coração. Tá com saudade? Né, Pati? Pode ser feito depois também. Olha, elas estão respondendo, olha que lindas. Oi, Cris. Eu sou do Isopor também. Comprava camiseta pintada. Olha lá, tá vendo? É muito bom. Agora eu vou pegar o berinjela aqui com esse pode ser, se você não tem um stencil de árvore, pode ser uma outra, um outro modelo que vocês tiverem, tá? De stencil de árvore. Ó, pouquíssima tinta no pincel, é o mesmo pincel que eu usei no fundo. Pouquíssima tinta, tirei o excesso aqui no meu papel descartável, tá? Vou posicionar o meu stencil aqui. Agora sim, peraí. Aqui. Que as letrinhas estão na frente. Aqui melhorou, né? Vou posicionar o stencil, tá? Segura assim com a mãozinha. Tira o excesso aqui no papel. Tira até no paninho. Primeiro, vocês vão aplicar aqui nessa parte mais vazada. Se precisar pegar tinta, nunca peguem a tinta, principalmente se vocês forem usar o stencil e vai direto lá, tira aqui no papel, tá? Aplica aqui nessa parte mais extensa, mais vazada, mais espaçosa. Aí depois que eu descarreguei a tinta, que eu venho mais próximo ao stencil, para que não fique, não correr o risco de vazar por baixo, tá? Aqui nessa área de baixo, eu vou pressionar bem, vou descarregar bem a tinta, eu vou deixar aqui mais escuro, certo? Venho com aquele pincel novamente, com berinjela, e termino de preencher aqui, contornando
A Minnie. Gente, minhas alunas falaram assim, que eu falo às vezes errado. A Minnie, a Mickey. Aí é que é tanta euforia. Olha, eu posso até deixar um pouquinho mais escuro essa minha arvorezinha aqui, ó. Tá? Nessa parte de baixo aqui. Gente, olha lá! 520! Ai, meu Deus! Fabrícia, se prepare para amanhã, querida! Fio, querida! Oh, Deus! Oh, glória, meu Deus! Aí, amores. Ai, gente, que alegria! Obrigada, meu Deus! Obrigada! Gratidão! Gratidão, gente! Ai, Deus! Aí, olha só. Vou pegar aqui, ó. Vou subir um pouquinho o estêncil de árvore PA206, tá? Agora eu venho somente com a sujeirinha. Aí eu vou falar assim: Paty, eu não tenho esse estêncil. Não tenho nenhum estêncil de árvore. Se você tiver um estêncil de estrelinha, para você que pinta, você que já pinta, que vende, que já tem material, com certeza algum estêncil aí você tem, tá? Pode ser de estrelinha, pode ser aqueles de gelinho lá. Como que chama aqueles de gelinho, gente? Paty, sua voz é tão suave. Ah, mas agora eu tenho uns berros, né? De tanta alegria. Desculpa. Sua voz é tão suave que tranquiliza a gente. Que delícia. Agora eu me empolguei aí com o número de zóio, que passou dos 500 e esse era o meu... Flocos de neve, isso, sol. Era o meu objetivo, passar de 500 aí, porque o trabalho, gente, é assim, surreal, os bastidores... Pra gente estar aqui com essa pintura, tá? Com as artes, com a campanha, com o gerenciamento de anúncio, com a interação nos grupos, as respostas para as pessoas, levar as mensagens, levar a... Gente, é um trabalho assim... fenomenal. Olha, eu deixo esse efeito, tá? E se vocês gostaram desse efeito aqui, dá um coração pra mim. Dá um coração, meus amores. Professora, tira esses comentários. Ah, meu amor, eu não posso tirar o comentário, porque o comentário é onde a gente vai aí saber as dúvidas, de onde as pessoas são, tá? Depois a live vai ficar salva 48 horas. Quem acompanha os stories da Paty viu o quanto ela trabalhou pra gente e a equipe também. Verdade, eu já cheguei... Ah lá, coração! Dá coração aí pra mim, amores! Dá coração se vocês gostaram. Agora vamos aqui para esse lado, para vocês aqui. Agora eu vou fazer o seguinte, tá? Não, deixa eu terminar aqui assim mesmo, a hora que eu for no rostinho. Agora aqui, ó, vocês vão acompanhando melhor aqui, tá? Pera aí. Aí, aqui, vamos lá, a gente faz... Ai, quanto coração, que delícia! Ó, vou colocar aqui.
tá? Apliquei aqui. Já vim com o desenho. Aí agora vamos falar de quem não tem nenhum stencil, porque tá iniciando, tá começando agora. A gente observou que tem bastante amores aí que tá querendo dar início à pintura em tecido, não tem nada de material. Hoje mesmo eu conversei com uma aqui no meu particular, uma gracinha. E, gente, vou falar pra vocês, quanta gente bondosa, assim, gostoso de conversar. Nossa, tanta amorosidade que tá entrando aí pra nossa querida pintura em tecido. Deixa eu segurar aqui. Faz sem stencil, tá? Então, assim, não adianta eu falar pra vocês desenhar uma árvore e pintar. Porque já não tem um stencil, tá iniciando agora. Então, só dá o fundo, porque depois a gente vai ter um efeito de chuva de neve. E vai ficar bonito também, tá bom? Então, faz com o que tem. Não tem stencil, não faz. Faz sem stencil mesmo. Só dá o fundo. Tem as cores substitutivas aí. Não tô vendo comentário agora, que eu quero terminar aqui e começar o rosto. Agora eu vim com o pincel próximo ao risco aqui, tá? Deixar aqui mais escurinho. Aí eu venho, olha, aqui, ó. Vou tirar aqui e vou pôr, que eu acho bonito, ó. Aqui, bem aqui assim, tá dando pra ver? Tá. A ponta dessa árvore que eu acho lindo. E vou, não pressiono, só levo a sujeirinha do pincel mesmo. Ó. E termino em nada aqui. Prontinho. Estamos assim com o nosso fundo construído, só aguardando a chuva de neve, que ainda a temperatura disse que não vai nevar no momento, tá? No momento nós não iremos nevar. Agora eu vou abaixar aqui. Porque a gente vai partir pro rosto. Gostaram do fundo? Gostaram da ideia? Gostaram da cor? O molde com o papel contato é que ele gruda, não vaza tinta. É verdade, é isso mesmo, Elaine. PA 206, Gregória, meu amor da minha vida. Amei, amei. Tem aqui um monte. Ai, quanto talento. Gente, eu construí esse fundo, quis fazer uma cor bem diferente aí, tá? Levar algo bem diferente aí pra vocês. E agora a gente vai fazer o rostinho do Mickey, tá bom? Vamos lá? Vão aí respondendo os meus amores. Tiveram alguma dúvida nesse fundo? Se tiveram aí, ó, já tem o pessoal aí para responder pra vocês. Maravilhoso, lindo! Tá, que estão falando sem os comentários? Isso, depois vê sem os comentários, vai ficar gravada 48 horas, tá?
Agora a gente precisa dos comentários, meus amores. Eu preciso disso, é o meu trabalho. Eu tô trabalhando desde o dia 17 de setembro só para esse curso. Me dedicando, me doando pergunta aqui pro meu filho, pro meu marido, pra minha mãe, que ontem queria levar tudo minhas peças embora, misericórdia, até a minha camiseta que nem serve nela. Encantada, hoje só estou assistindo a aula, vou pintar depois, preciso comprar os materiais. Roberta, lindeza, eu tenho uma lista para iniciante de material, viu, meu amor? Eu não sei se a Karine colocou nas comunidades. Ah lá, a outra com o filho. Menina, vai dar janta pro Tony, judiação. Obrigada, Nair. Ai, que bom que vocês estão gostando. Isso, Simone, obrigada pelo apoio, meu amor. Isso, Josi, me ajuda aí. Obrigada, querida. Paty, mostra o acabamento do pano. Mostro sim. Ó. Olha que coisa mais linda, gente. Depois eu mostro, tá? Pode ficar tranquila. Ai, vai cair minha coisa. Caiu. Vamos fazer agora a carinha do Mickey, porque eu tenho orientação que a gente não pode passar de 1h20 de live, porque derruba depois, tá? Então vamos ver, vamos lá. Vamos agora pro rostinho. O rostinho aqui, como me pediram meio corpo do rostinho, aqui. Me pediram meio corpo do rostinho. Então ele é bem grande, bem vistoso, bem daqueles que olham e fica a coisa mais linda desse mundo. Nós vamos usar. Vamos já tirar isso aqui. Vamos pegar um outro rascunho limpo. Salmão bebê. Pêssego. Tintas para tecido Acrylex. Caramelo. Vamos pegar primeiro essas duas cores, que é as cores que eu vou fazer aí de transição de cores. Vamos pegar aí... Eu vou pegar esse pincel que eu amei. C522, eu vou pegar o número 12. Vou dar uma hidratada na água limpinha. Tá? É, pincel de preenchimento, eu gostei bastante desse pincel. Vocês podem estar usando esse pincel para preencher e pode estar usando o de cabo amarelo para preencher também, tá? E pode estar usando também um pituazinho pequenininho para preencher, tá? Ó, porque o espaço é muito grande, então eu posso estar usando 462000 para preencher, tá? Mas eu tenho que fazer a transição de cores aí, certo? Você comprou, Remy? Então deve ser traz o dia que você vier pra aula, viu, fia? Não posso perder cada detalhe. Vamos lá, então vamos lá. Primeiramente... Cadê meu lápis? Paty, cadê o queixo do Mickey, Paty Buoso? Ah, bom. Muito bem. Vamos preencher direito, querida. Vamos riscar bonitinho, direitinho aí, gente. Agora eu vou aqui pra didática, tá? O pessoal vai tirar a dúvida aí de vocês. Vou pegar salmão bebê,
posso pegar uma boa quantidade de tinta. Eu estou preenchendo, estou na primeira pegada aqui. Eu levo a minha tinta, uma boa carga de tinta. Aplico no meu tecido, faço movimentos circulares. Primeiro eu posso começar aqui pela parte de baixo ou pela parte de cima, tá? No curso eu devo ter começado pela parte de cima, se eu não me engano. Aqui da boquinha é bastante tinta mesmo, pode pôr, pode aplicar. Na parte superior da boca, eu venho com mais clarinho aqui, ó, tá? Observe que eu não preencho até aqui o risco, eu deixei aqui uma parte sem preencher. Vamos primeiramente aplicar na parte inferior do rosto. Circular essa tinta para que ela entre bem na trama do tecido. Não, querida Simone, agora eu vi aqui, eu consigo ver os três últimos comentários aqui, tá? Não uso diluente, tá bom? É tinta pura mesmo. Aí eu tenho o meu jeitinho aqui de pintar, tá? Vou passar para vocês o meu método. Aqui não tem diluente, tinta pura. Olha, vou fazer essa parte, porque é muito grande o rosto. Aí eu venho com pêssego. A mão vem bem firmezinha aqui, tá? Ó, contorna bem bonitinho e esfuma. Não é pra pôr essa tinta aqui e deixar ela. Esfuma essa tinta no salmão bebê, para eu ter uma transição de cores, ter um esfumado, porque eu ainda vou colocar mais tom aqui. Esfuma. Na parte de baixo, ó, contornando a boquinha, venho com a tinta. Essas pegadas aqui, vocês terão praticando, tá? Eu tô com esse pincel grandão, mas vocês podem diminuir o pincel de vocês pra fazer isso, tá? Porque eu já tô acostumada a pegar a tinta na quininha, tá, ó? E levar. Se você tem essa dificuldade, diminua o seu pincel, vai com o pincel menor. Vou lavar o meu pincel. Vou enxaguar. E vou enxugar. O que que eu vou fazer? O meu pincel, ele está sem tinta. Essa primeira parte de preencher, gente, é muito importante. Para depois a gente dar aquele efeito 3D. Que é essa minha proposta nesse curso para vocês. É vocês pintarem diferencial, fazer a diferença. Não ser mais um, tá? Ser aquela que pintou um risco do Mickey e da Minnie maravilhoso. E para isso, a base é essencial, tá? Vamos contornar aqui.
Voltei aqui com salmão bebê um pouquinho. E vim embaixo do nariz agora, ó. Deixando aí esse tonzinho, tá? Voltei com o salmão bebezinho aqui, ó, pra dar o degradê, ó. Então, aqui, ó, degradê de cores na parte inferior. Agora, vamos para a parte superior. Pode também preencher pituazinho. Vou levar essa tinta. Toda nessa parte. Aí, esses grossinho da tinta é ruim, né, amores? Venho aqui no meio do olho, envolvo. Não chego tão próximo ao risco. Aqui, olha, lembre-se bem, essa parte aqui, ó. Coloquem o salmão bebê, tá? Ó. Essa parte que ficou, limpei meu pincel no paninho. Agora eu venho aqui, ó, com a quininha, vou envolver o olho e esfumar no meu salmão bebê. Eu quero um tom de pele dele vibrante. Não quero, eu particularmente, não quero clarinho, quero mais vibrante, uma cor mais forte. Não escura também, eu não quero que entendam que vai ficar escuro, mas que vai ficar com aquele movimento, com aquele tom lindo, que parece que o nariz dele vai voar na cara da gente. Termino de preencher. Faço a transição de cores. Envolvo. Transmito todo o meu carinho para essa pintura. Aqui eu tô num momento muito gostoso. Tô sentindo uma energia maravilhosa do outro lado. A minha pintura, ela tá cada vez mais linda, mais brilhante. Porque eu tô com vários, eu tô com mais de 500 amores aqui comigo. Eu tô feliz da vida pintando. Pensem como eu estou me sentindo pintando esse risco lindo. Com essas cores maravilhosas, com esse pincel abençoado que eu pude comprar com o meu esforço, o dinheiro do meu trabalho, pagar, trazer para vocês, já falar para vocês, compra que vale a pena, não compra porque não vale a pena. Nossa, meu Deus, gratidão, meu Deus do céu, gratidão imensa por essa oportunidade de poder levar para os meus amores a informação adiantada para que elas não percam tempo de comprar coisa que não vai usar. Eu estou gostando bastante do pincel. Bastante mesmo, não sei assim a durabilidade dele, mas ele já me valeu a pena porque eu pintei todos os meus panos, tô gostando muito. Fiz a transição de cores aqui.
aqui, tá? Então, a primeira base do rosto, tirem print dessa primeira base aí todos, por favor, porque vocês vão ficar de dever de casa ela. O rosto dela, eu já vou trazer pronto, tá? Pra vocês. Porque é a mesma coisa e a gente não precisa ficar repeteco aí. Agora vamos para... Prof, sua mão dança no pano. Argentina! Nós temos Argentina! Ah lá, gente! Tem lá de Argentina. Minha irmã foi passear em Argentina. Ela amou. Ela amou a Argentina. Falou que vai voltar. Eu nunca fui. O pincel é isso. Castelo 522. O esteixo da árvore é o 206. Vou mudar meu pincel agora. Vou pegar um menor, tá? Que agora eu vou vir com caramelo. Vou envolver aqui o olhinho. Que é isso que faz o olhinho saltar mais, tá? É caramelo agora. Agora eu peguei o pincel número 8. Ó, porque agora é menos do que o pêssego que eu vou colocar, tá? Ó. Certo. Venho agora aqui. Contornando. Agora o movimento ele é mais devagar, tá? Ó. E esfumando, não deixem aquele caramelo parado, fazendo uma risca ali. Esfumem. Levem aí muito carinho, é isso que ele tá pedindo. Faz carinho, ó, faço, amor, tá aqui, tô. Então, olha, esfumem. Nessa parte de cima do nariz, não vai caramelo. Só vai na parte de baixo. Isso também que vocês têm que observar bem o projeto. Tem que observar bem a videoaula. Tem aluna, a Miriam. A Miriam, ela deu o depoimento dela no grupo. Ela assiste primeiro a aula. Ela estuda os movimentos. Gente, se você ver a pintura da Miriam... Ela fazia madeira, ela faz madeira, ela trabalha com madeira e ela quis se aventurar no tecido. A pintura dela tá linda. Então ela tá estudando, ela estuda, ela primeiro ela vê lá a dona Miriam, acho que ela é de Santa Catarina, acho que ela deve tá aí. Oi, Olivia, meu amor, querida, lindeza. Josi, nós estamos agora aqui de Portugal também. Mas hoje eu tô muito internacional, meu Deus do céu, viu? Eu tô muito internacional. Tem de Portugal, tem da Argentina. Que mais que tem aí, gente? Fora o Brasil. Ai, gente, se vocês soubessem como eu tô feliz. A mãe e o pai vieram ontem, passaram o dia aqui, tão bem que eles estão. Gente, fica abençoada, né, pelos nossos pais.
passamos um domingo em família, daí para isso daí me alimenta tanto para eu seguir minha semana, vocês não têm noção, gente. Por isso que a gente fica feliz, com alegria, sabe? A gente fica abençoada. Ó, agora aqui eu venho, ó, olha, na parte de baixo da boquinha, na parte de cima, não, tá? É só na parte de baixo que a gente vai colocar o caramelo. Essas informações é muito importante para dar a pintura 3D, tá? Agora aqui, ó, ó, façam a covinha do Mickey. Que isso aqui, tudo isso, todos esses detalhes é muito importante. Tá, ó. Rio Grande do Norte, olha só que luxo. Maria, você riscou 3 dedos sobrando para o bar. Ah, sabe o que que é? É que ele é bem justo no barrado, tá? Aí você tem que complementar o risco. Ó. Entra aqui no queixinho. Eu vou lavar o meu pincel, vou enxugar, tá? Eu só lavei e enxuguei, não pus tinta e esfumei aqui nessa partinha. E aqui, ó, eu vou dar um ajuste com o salmão bebê. Vocês que estão tudo aqui, gente, tudo aqui agora, vendo todos esses detalhes, gratidão, porque, ó, tá vendo, ó, é um pulo do gato, tá? É um pulo do gato aqui. Isso que é importante. Nossa, que bênção. Quanta gente. Já faz mais de uma hora que estamos em live. E a gente manteve todo esse número de live. De live não, de joinha. De amores. De amores, mil. Agora a gente vai pegar o marrom. Mato Grosso do Sul. É vitalício. O curso é vitalício, meu amor. O curso é seu, para todo sempre. Contando com um suporte fenomenal aí no grupo do curso, num período de 2 a 3 anos, tá? Suporte comigo ali. Pode perguntar para os meus amores, para minhas alunas. Perguntem para elas como que é. De coração, uma entrega mesmo, de áudio, de mentoria. Olha, gente, um pouquinho de marrom, bem pouquinho mesmo, tá, ó, trisco. E aqui, onde a gente vai colocar aqui, ó, tira o excesso desse marrom. Dá uma deslocada e dá uma sombrinha deslocada aqui. Isso aqui vai fazer um efeito na hora da gente colocar o algodãozinho, tá? Bem deslocada, é quase nada, é poeirinha. É poeirinha de tinta no pincel, tá? A mesma coisa vai fazer aqui embaixo do nariz, tá? E aqui só no risquinho da boca dele, ó. Olha como aqui eu tenho aquela sombrinha precisa, mas só com poeirinha.
faço um pouquinho aqui, deslocado, só poeirinha. E aqui, ó. A gente, aqui, olha, a Pro não veio com caramelo. Tem que vir com caramelo aqui também, tá? Lavei o pincel, tá? E tô voltando aqui com caramelito. Muito bem. Voltar um pouquinho mais de marrom aqui pra ficar uma sombrinha mais pro nariz voar. Ficar bem saltadinho. Agora eu vou pegar um pituazinho pequenininho, tá, ó. Ou um pincel que vocês preencheram, que eu preenchi com esse pincel aqui grandão. Vamos pegar com ele mesmo? Vou pegar um pouquinho de branco. E vou iluminar aqui, fazer uma... Iluminar, por enquanto, já com ele molhado. É onde eu vou marcar a luz. É aqui, ó. Pego o pincel, pego a tinta branca, tiro o excesso e ilumina essas partes aqui. Aqui em cima, ó. Sigam esse passo, que não tem erro. A mesma coisa que eu fiz aqui, vocês irão fazer na Minnie. Que amanhã eu vou vir com ela pronta, tá? Amanhã eu venho com ela pronta desse jeitinho aqui. Tirem print daqui da tela pra vocês saberem até onde que vocês vão fazer aí. Vamos preencher agora o olho, tá? Branco. Cinza. E preto. Essa parte é bem grande. Tô usando o número 8 da Castelo C522. Vou preencher, ó. Preencher normalmente... Preenche toda a trama do tecido, é bem gostoso, é satisfatório. A gente não pensa em nada pintando, a gente relaxa. É muito envolvente, né? Eu, pelo menos, assim, gente, é que eu amo demais pintar. Então, é uma coisa assim que me faz bem, me faz muito bem pintar. Aí eu venho com o cinza, tá? Nessa parte aqui de cima. Quininha de pincel, vocês podem pegar um pincelzinho menor, se vocês preferirem, tá? Aqui eu levo quase nada, aqui eu marco mais. Se vocês seguirem, vou voltar com o branco e vou fazer transição de cores, ó. Se vocês seguirem esse passo... Exatamente desse jeitinho que eu tô fazendo aqui. Quietinhas, quietinho. Deve ter algum homem aí que pinta também, né? Vocês vão conseguir realizar a pintura desse jeito. Senta lá, tira uma horinha pra você. Tira esse momento pra você, você merece. Você merece fazer algo que te faz bem, que te faz feliz. Mostra pro marido, mostra pro filho,
Mostra para a família o quanto você está feliz fazendo aquilo que você ama. E eles vão ver, sabe? Vão ver tudo com tanto amor. Porque a gente transmite isso para a pintura da gente. É tão gostoso, eu vejo o trabalho das minhas alunas, a evolução. A minha aluna, a Keila, ela pintou tanto pano, expôs tudo, colocou lá pra gente ver. É tão gostoso ver aquele amor que ela envolveu, gente. As meninas, a Paty, todas elas que pintam. Agora que eu vou mudar um... Aula maravilhosa, Sidneia. Que bom, meu amor. Fico muito feliz, viu? De receber essa mensagem, aula maravilhosa. É isso que eu quero. Sou apaixonada pelo seu trabalho. Fico assistindo e me desciando. Depois eu pinto. Ah, que delícia, meu amor. Obrigada, gente. Coloquei agora aqui um pincel menor, tá? Vou pintar aqui a bolinha de preto. O outro lado também, bem pintadinho, bem bonitinho. E agora, ó, eu vou com o branco, ó, quininha de pincel, tira o excesso e faz uma luz, uma meia lua, esse jeitinho aí. Vamos lá, mais uma vez, colocou e tcham, meia lua, ó. Eu apoio, termino em nada. Faço esse brilho no olharzinho dele, que fica a coisa mais linda desse mundo, tá? E vou com a própria pontinha do meu pincel, ou essa coisinha aqui, boleador, tá? Ou pinta bolinha, pode ser número 3 ou número 2, eu dou um carimbinho bem aqui nesse cantinho de cada lado e deixo brilho no olhar dessa lindeza pura. Vamos agora para o nariz. Vou preencher o nariz aqui dele todinho de pretinho. Bem devagarzinho, procuram fazer, ó, bem devagarzinho, apoia o pincel, esfrega lá no meio, quando chegar aqui, ó, vai devagar, bem no risquinho, circula, põe mais tinta, sempre descarrega num espaço grande para não correr o risco de invadir ou de sair fora do risco. Quininha aqui, ó. Fez bem redondinho, chega aqui no meio, termina de limpar esse pincel, esfrega essa tinta na trama, pra não ficar nenhum pedaço com falha. E põe carinho, e joga tinta. E vamos iluminar. Com o azul ardósia.
essa parte superior do nariz dele, ó. São detalhes que vai fazer total diferença para você pintar qualquer risco do Mickey. E você vai arrasar e você vai se surpreender o tanto que você vai vender. Eu aí, será que dá tempo de eu fazer a boca? Pra gente já deixar esse rosto pronto? Dá tempo, gente? Me diga! Dá tempo, Fabrícia, de eu fazer a boca? Goiaba queimado, meu povo! Vamos fazer essa boca aqui, vá. Goiaba queimado na língua. Pode encher. Enche todinha. Pode encher sem medo essa linguinha aqui. Goiabinha queimadinha, que eu já tinha separado tudo isso que eu queria fazer até... Na verdade, eu queria pintar até a orelha dele, mas aí não vai dar, não. Vou pintar só até a boca. Preencheu bem aí, tá? Tá bom, Fá. Vou fazer. É bem rapidinho. Ai, meu Deus, eu vou fazer a boca já. Vem com marrom, já cai aqui nessa cortinha da língua com marrom, já cai ali, que é bem rapidinho. Preencha aqui dentro de marrom. Nossa, por isso que eu falo que esse pincel é muito bom, gente, ó. Ele dá uma segurança pra preencher. Minhas alunas da segunda hoje, já passei tudo lá pra elas que elas pediram. Elas tudo vão comprar. Preencheu de marrom, ó, tudinho, tá? Lavou o pincel. Enxugou. Nessa parte de baixo aqui da língua, eu venho com salmão bebê. Ó. Iluminando essa parte de baixo, tá? Tô acabando, tá? Tô acabando essa parte, essa didática aqui que eu achei que, nossa, foi show demais. Meu Deus! Ai, Senhor, obrigada, meu Deus. Oh, Deus, obrigada. Ai, deu tudo certo, consegui passar. Faltou as orelhas, mas não tem problema, não. Agora, preto pra esfumar aqui, tá? E pra finalizar essa primeira preenchimento aqui, tá? Como que a gente vai fazer, ó? A gente vai fazer assim, tá? Eu vou pegar um pincel que vocês têm que ter aí. Que eu falo para minhas alunas e falo sempre aqui nas minhas redes sociais. O 421 da Condor número 2. Já apagou aqui. Mas é 421 da Condor número 2 e número 6. Esses dois pincéis faz parte do material. Eles não substituem esse. Tá? Pra mim, na minha opinião, mas quem consegue fazer tudo com aqueles lá, tá tudo bem. Mas eu vou falar pra vocês do jeito que eu faço, com o material que eu faço, tá? Agora eu vou pegar um pouquinho de marrom.
Vou colocar aqui, ó, no meu pratinho, um pouquinho de marrom. Aquarela Silk Incolor. É a mesma dessa tampinha, tá, gente? É a mesma. É que eu não gosto de trabalhar com essa tampinha aqui. Então, eu troco a tampinha. Põe uma gotinha aqui só. Não pode ficar muito aguado, senão vai abrir na hora de pôr lá. Ficou muito aguado. Vou pegar mais marrom. Ah, agora sim, ó. Porque eu pus muito pouquinho marrom, né? Yeah. Vamos pôr aí mais um pouquinho. Amei, Nádia. Graças a... Ai, perfeito. Manda coração aí pra mim, gente! Manda coração pra mim aí, gente! Compartilhe minha live aí, gente! Ó, vou pegar esse pincel. Não é linear e não é pincel redondo. É esse aqui, tá? Vou pegar ele de pezinho. E vou contornar a boca com ele, ó. É a mesma coisa que vocês vão fazer na boquinha da Minnie lá do outro lado também, tá? Ó. A boca dele, desse Mickey grandão, é desse jeito que vocês vão fazer. Vai dar esse acabamento. Não põe pincel fininho. Oba! Quanto coração aí, gente! Quero coração amarelo agora. Tem coração preto, coração vermelho, coração amarelo, que é do Mickey, da Minnie. Ai, gente, a gente manteve o tanto de pessoas na live, que sucesso, que sensacional. É sinal que a minha didática está sendo muito bem levada aí para vocês. Ó, contorna com esse pincel. Aconteceu de sair um pouquinho fora, que nem eu fiz aqui, ó. Vem com o pincel que preencheu e dá um ajustinho, tá? Vem com o pincel que preencheu e dá um ajustinho, sim. Eu também, acontece de eu também sair fora. Também acontece, mas para isso a gente dá os ajustes. Aí, gente! Coração amarelo, coração azul, coração colorido! E a live tá acabando! E eu quero agradecer vocês a presença. Eu amei estar aqui com vocês. Muito, mas muito sensacional. Sempre, sempre muito bom. Eu tô morrendo de sede, tanto que falo. Mas eu tô feliz da minha vida. Que eu consegui passar tudo que eu queria. Ai, que delícia, gente. Dei um print nessa tela aí. Tá? Agora desse rosto, certo? Porque de dever, o que nós fizemos nesse rostinho do Mickey? Obrigada pelo parabéns, Manu! Obrigada por tantos corações, por tantas carinhas! Ai, meu amor! Gente, olha que o meu filho acabou de trazer pra mim sem eu pedir! Só de eu ver que eu tô com sede! Mas isso é demais, fala a verdade. Ai, que delícia de água, meu Deus. Didática eficiente, prazerosa também te ouvir, menina. Gostou? E aí, e a Lívia? O que, que a Lívia achou, Flávia? Vocês têm de dever aí agora, tá? Eu quero ver se vocês pintarem aí durante essa semana, esse tempo, vocês coloquem as unhas. As unhas tá de todo o coração. Josi, muito obrigada, viu, meu amor? Muito obrigada pela sua dedicação aí. Obrigada por todo mundo ajudar eu responder aí as mensagens, minhas alunas online, presenciais. Maravilhoso, né, Simone? Vocês vão fazer. Eu quero a Minnie. Eu vou trazer a Minnie, tá? Já amanhã, preenchida. Ah, isso mesmo. Pinta pra ela.
O risco está na comunidade, Manu, tá bom? Lá no link da bio tem a nossa comunidade para você entrar. Miriam, falei de você, viu? Falei de você, não sei se você tava aí. Então é isso, então, e eu vou trazer a Mini já amanhã com o rostinho dela pintado e a orelha dela já pintada aqui, tá? Porque vou pintar com vocês ele, mas ela eu vou trazer pintada, porque daí a luz seca eu já dou nela. Então amanhã a gente vai terminar o rosto, fazer a orelha e partir para depois, eu vejo na hora, só por Deus. Vou virar minha câmera. Meus amores, que delícia, quanto coração. Nós atingimos a meta das pessoas aqui, a quantidade de pessoas que a gente queria, que a equipe trabalhou bastante para isso, muito, muito trabalho. A gente tem essa alegria imensa de ter realizado todos vocês aí com a gente. Muito obrigada pela presença e amanhã tem mais. E eu amei os corações e eu sinto, sim, eu senti que vocês amaram a minha aula hoje, todos que estiveram aqui. Um beijo grande, meus amores. Deus abençoe. Beijo, Lívia, lindeza da Tata. Josi, você é o meu anjo. Linda. Beijo, gente. Olha, encerrando. Dá até dó de encerrar com tanta gente aqui, meu Deus. Mas eu tenho que encerrar.